Olá, sou a professora Daiane, do Atendimento Educacional Especializado. A nossa aula hoje é do terceiro ano, adequação, revisão, resolução de problemas, situações, problemas e algoritmos, tá bom? Vamos lá? Aqui são as nossas cédulas, né, do nosso sistema monetário. Então, aqui nós temos a nota de R$ 2, nós temos a nota de R$ 5, de R$ 10, R$ 20, R$ 50, R$ 100 e agora a nova cédula de R$ 200, tá bom? É a nota de maior valor, tá bom? E aqui nós temos as moedas, né? 1 centavo, 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos e R$ 1, certo? Vamos lá? Vamos resolver algumas situações problemas. Vamos lá. Luan está guardando dinheiro para fazer um passeio com seus pais, logo após acabar a pandemia de coronavírus. No mês de agosto, ele guardou R$ 57,80. No mês de setembro, ele conseguiu guardar R$ 39,50. Quantos reais Luan conseguiu guardar ao todo nesses 2 meses? Então, nossa continha aqui é uma continha de mais, ele juntou, certo? É uma adição. A linguagem matemática é 57,80 mais 39,50. Vamos fazer a nossa continha? Vamos lá? 57,80. Agora nós vamos montar aqui, nós vamos pegar as cédulas e vamos montar esse valor, nós vamos contar. Vamos lá? 57,80. Aqui nós vamos usar as notas menores, tá bom? Se a criança conseguir já identificar uma nota maior, pode deixar ela colocar, tá bom? 20, mais 20, 40, mais 20, 50, mais 5, 55, mais 7, mais 2, 57. Então, nós já temos 57, faltam centavos e 80 centavos. Vamos lá pegar as moedinhas? 50, mais 10, 60, mais 10, 70, mais 10, 80. Então, aqui nós temos R$ 57,80. Mais, vamos lá, mais R$ 39,50. Vamos lá, ó. Uma nota de 20, 20 mais 10, 30, mais 5, 35, mais 2, 37, mais 2, 39. É 39,50 centavos, olha a vírgula. Então, nós vamos usar uma moeda de 50 centavos. Poderíamos usar uma moeda, duas moedas de 25? Sim, tá bom? Ou 5 de 10? Também. Que é igual. Agora, vamos fazer a nossa continha? Vamos lá? 0 mais 0, 0. 5 mais 8, 13. A criança, ela pode fazer contar no dedinho? Claro que sim. Vírgula embaixo de vírgula, posso colocar o 3 aqui? Não, vai 1. 9 mais 7 é 16, mais 1 eu não posso esquecer do mais 1, fica 17. Eu posso colocar o 17 aqui? Não, vai 1. 5 mais 3, 8, mais 1, 9. Então, nossa conta deu aqui R$ 97,30. Vamos lá pegar as notas? R$ 97,30. Lembrando que antes da vírgula é centavos e depois da vírgula são os reais. Eu não posso esquecer da vírgula, tá bom? Vamos lá, agora nós vamos usar uma nota de R$ 50, 50, mais 20, 70, mais 20, 90, mais 5, 95, mais 2, 97. 97, encontrei o valor de 97, mas está faltando, não está faltando aqui? 30 centavos? Então, nós vamos contar, ó, 10, 20, 30, 3 moedas de 10 centavos. E aqui nós temos o valor de R$ 97,30. Então, quantos reais Luan conseguiu guardar ao todo nesses 2 meses? Luan conseguiu guardar ao todo R$ 97,30. Certo? Esse foi o nosso primeiro probleminha. Vamos para o segundo?
A tia da Tereza vende picolés. Quando sai para vender, leva o carrinho com 185 picolés. Em 4 dias, ela vendeu todos os picolés de 3 carrinhos. Ó, nós temos aqui, olha, informações importantes: 185 picolés e 3 carrinhos. Quantos picolés a tia de Tereza vendeu nesses 4 dias? Então, ela demorou 4 dias para vender, né, os 3 carrinhos de picolé. Qual que é a nossa continha aqui, nossa operação? É uma operação de multiplicação, certo? 3 vezes 185, né? Ela vai multiplicar os picolé pela quantidade de carrinho. Vamos lá? Lembrando lá, ó, unidade, dezena, centena, unidade de milhar. Aqui nós vamos usar a nossa tabuada. Pega aí a tabuada de vocês, tá bom? A que vocês tiverem em casa. 185 multiplicado por 3. Vamos lá fazer nossa multiplicação? Eu começo por onde? Pela unidade, sempre pela unidade. 3 vezes 5, vamos procurar aqui na tabuada. Tabuada do 3, ó. 3 vezes 5 é igual a quanto? Qual que é o produto, o resultado? 15, não é? Então, nós vamos colocar o 5 e sobe 1, porque eu não posso colocar o 15 aqui na unidade, certo? 3 vezes 8, vamos procurar aqui, ó. 3 vezes 8 é igual a 24. Não posso esquecer aqui do mais 1. Então, 24 mais 1, 25, professora. Eu posso colocar o 25 aqui? Não. Então, vai mais 1, mais 2. Mais 2, porque é 25. 3 vezes 1, vamos lá na tabuada. 3 vezes 1 é igual a 3. Mais 2, 3. Conta aí no dedinho, 3. 4, 5. Certo? Então, a tia de Tereza vendeu quantos picolés nesses 4 dias? 555 picolés, certo? Agora vamos para o probleminha da Maria. Vamos lá, ó. Maria está lendo um livro que tem 135 páginas. Ela já leu 49 páginas. Quantas páginas falta para Maria terminar de ler o livro? Quantas falta? Vamos lá na nossa linguagem matemática. A nossa continha aqui, o nosso algoritmo é de subtração, certo? Então, o livro ele tem 135 páginas e ela já leu 49. E ela quer saber quanto falta. Vamos montar a nossa continha lá. 35 menos 49. Aqui nós vamos usar a reta, tá bom? Nós vamos montar, você que tem aí uma fita métrica, você tem aí uma trena ou até a régua, dá certo de fazer, tá bom? A continha na régua. Vamos lá? Vamos lá. Tem como eu tirar 9 de 5 ou 9 para chegar no 5? Não tem, né? Então, o que que eu faço? Eu vou pedir emprestado ou desagrupar a dezena, certo? Que vai ficar valendo 2. E um aqui na unidade. Agora, 15. Tem como 9 chegar no 15? Agora sim, né? Se eu tenho 9 balas, 15 balas eu quero dividir, tem como, não tem? Então, vamos lá, vamos fazer nossa reta. Então, 9 para chegar no 15. Quanto que falta? Vamos lá, montamos, ó. 9 para chegar no 15. Aqui nós vamos dar pulinhos, nós vamos contar. Quantos pulinhos, se eu sair aqui do 9 para chegar no 15, eu vou pular quantos pulinhos? Quantas vezes? Então, conte com a criança. Vamos lá, junto, ó. 1, do 9 para o 10, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 9 para chegar em 15, faltam 6. Então, eu vou colocar o 6 aqui, ó. Certo? Agora, tem como chegar no 2, o 4 chegar no 2, ou tirar 4 de 2? Não tem, né, professor? Então, eu vou pedir emprestado ou desagrupar. E agora, tem como o 4 chegar no 12? Agora tem. Vamos lá na nossa reta, ó. 4 para chegar em 12, faltam. Vamos lá, vamos montar nossa reta. 4 para chegar no 12. Nós vamos dar nossos pulinhos também. Vamos lá de 1 em 1. 1. 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Então, quantos pulinhos eu dei daqui do 4 até o 12? 8. Então, 4 para chegar em 12, faltam 8. Certo? 0 para 0, 0, certo? Vamos lá, faltam 86 páginas para Maria terminar de ler o livro. Agora vamos para o nosso próximo exercício. Vamos lá? A professora Mônica levou 45 cartelas numeradas para usar num jogo que faria com seus alunos. Ela dividiu os alunos em 5 grupos e distribuiu igualmente as 45 cartelas entre eles. Quantas cartelas numeradas cada grupo recebeu? Aqui, nossa linguagem matemática é de dividir. Ela vai dividir as 45 cartelas para 5 grupos, mas ela quer saber quantas cartelas numeradas cada grupo recebeu. Vamos fazer aqui, nós vamos usar a tabuada. Vamos explorar bastante a tabuada, que foi a proposta da última unidade. Vamos lá? Então, aqui, ó, 45 dividido por 5, nós vamos usar a tabuada. Tabuada do 5. Então, vai lá na tabuada do 5. Tá bom? Então, aqui, ó, 5 vezes 9 é igual a 45. 45 dividido por 5, ele é igual a 9. Vamos ver isso na tabela da multiplicação da aula anterior? Nós vamos lá na linha dos fatores, vamos lá no número 5. E na coluna do número 5, nós vamos procurar o número 45 e vamos traçar uma reta. Ó, traçamos uma reta. E agora, professor? Agora lembra da aula anterior da professora Roberta? Nós vamos virar para a esquerda. E qual que é o resultado que nós encontramos aqui? O resultado 9. Então, 45 dividido por 5 é igual a 9. Certo? Então, use bastante essa tabela, tá bom? Da multiplicação. Tanto para multiplicação quanto para divisão. Facinho, né? Então, cada grupo recebeu 9 cartelas numeradas. E agora nós vamos para o nosso último probleminha. Vamos lá, ó. 6. Vitória tem 60 lápis de cor. Seu irmão tem 36. Quantos lápis de cor Vitória tem a mais que seu irmão? Aqui a nossa continha é de subtrair. Então, vocês peguem aí o lápis de cor no estojo de vocês que nós vamos usar ele agora. Vamos lá? Vamos montar nossa conta. 60 menos 36, que é igual. A estratégia aqui que nós iremos usar é de tirar, certo? Aquela lá foi de chegar, né? O quanto falta. Aqui nós vamos tirar. Então, tem como tirar 6 de zero? Não. O que que eu faço? Eu desagrupo a dezena, certo? Fica 5 e 1 vem para cá para a unidade. Agora, 10. Tem como tirar 6 de 10? Tem. Pega aí 10 lápis de cores. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantos lápis de cores nós vamos tirar aqui? Nós vamos tirar 6 lápis. Vamos ver com quanto nós ficamos? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantos lápis restaram? 4. Então, eu coloco 4 aqui. E agora, tem como eu tirar 3 de 5? Sim, tem como. Pega 5 lápis. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, nós vamos tirar 3 lápis. Tiram 3 lápis aí. Vamos lá? Ó, 1, 2, 3. Quantos lápis você ficou? Com 2, isso mesmo. Então, quer dizer que Vitória tem a mais que seu irmão 24 lápis de cor. Tá bom? Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!